Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal Brincando e Aprendendo com Liz. Estamos apresentando mais um hashtag seriado, então se você gostar, não esqueça de nos deixar o seu joinha. Se ainda não está inscrito, aproveite agora para se inscrever e ative o sininho para receber notificações dos nossos próximos vídeos. Então, vamos lá? Para a gente costurar esse lindo maiô, vamos precisar de uma folha de papel ofício, tamanho A4, pode ser usada mesmo. Vamos dobrar ao meio certinho. Certo? E vamos começar fazendo a parte de cima do maiô, certo? Para isso, vamos precisar de... Do lado dobrado para dentro, 10 centímetros de papel. Vamos marcar 10 centímetros e vamos traçar uma reta aqui, certo? Essa é a parte que não vamos querer. E de cima para baixo, vamos marcar 12 centímetros e meio. Então, vamos recortar este papel, parte que não queremos. Parte que vamos aproveitar para fazer a calcinha. E parte que vamos usar. Então, na parte que a gente recortou aqui de cima, vamos fazer as seguintes marcações. De cima para baixo, marque 1 centímetro. De cima para baixo, lado dobrado, vamos marcar 1 centímetro aqui e traçar uma reta. Aqui tá. Certo? Então, marcamos 1 centímetro. Agora vamos marcar, medir 4 centímetros de cima para baixo e vamos passar mais uma linha. Ok? Então, basicamente, temos 1 centímetro e 4 centímetros. Obviamente, sobrou 7,5 centímetros aqui, certo? Então, nesse ladinho dobrado, você vai medir 0,5 centímetro e passar um risco somente dessa linha para baixo. Centímetro, certo? E daqui você vai fazer um arco até aqui. Vamos fazer um arco feito uma trompa, uma espécie de trompa, certo? Que vai nos levar a essa linha aqui.
Aqui onde eu parei tem cerca de 4 centímetros, certo? Vou botar aqui, ó, 4 centímetros, daqui pra aqui tem 4. Então, aqui eu já tenho a minha trompa pra cá, ok? Pra cima eu vou medir mais... No caso aqui, desse ladinho aqui, nós vamos medir da linha pra cima 2,5 centímetros. Ok? E a minha trompa vai até... Mais ou menos uns 4, 3 centímetros aqui. Ok? Então eu vou fazer isso aqui, ó. Mas é meio retinho mesmo. Aqui é meio larguinho. Então aqui terminou, a gente vai marcar meio centímetro aqui, ó. Tá? E vamos levar até esse outro pedacinho aqui. Assim. Aí a gente faz assim, ó. Fizemos a nossa trompa. Aqui tem que medir meio centímetro, então tudo certo. Tem 2,5 aqui. Aqui tem mais ou menos 3. E agora vamos recortar esse desenho. Assim. Aqui a gente tem uma engajadinha, mas é mais ou menos isso aqui. Quando você abrir, nós iremos ter isso aqui. Uma espécie de trompa, né? Um dil, não sei. Mais ou menos isso aí. Nós vamos ter isso aqui, que é a parte de cima do nosso sutiã. Para a parte de baixo, vamos aproveitar aquele pedacinho de papel que a gente reservou. No lado dobrado, vamos dobrar no meio certinho. Meio certinho. Parte dobrada. Parte dobrada. Vamos marcar aqui na parte de baixo, para a largura da nossa calcinha. Vamos marcar 3,5 centímetros. E para a altura da nossa calcinha, vamos marcar 4 centímetros. Nós já desenhamos essa calcinha aqui para fazer um biquíni. Se me falha a memória, foi o biquíni laranja da Barbie. Então, as mesmas medidas, certo? Então, tem 4 aqui, 3,5 aqui. Agora, o que a gente vai fazer? A gente vai dividir esse lado de 4 em 3 partes. 1,5, 1 centímetro e mais 1,5. O outro lado, a mesma coisa. 1,5, 1 centímetro e mais 1,5. E vamos passar um risco aqui. Pronto. Aí temos 1,5, 1 e 1,5. Nessa parte de cima você vai reduzir em 0,5 centímetro. A partir daqui para aqui, 0,5 centímetro.
e a partir daqui para baixo você marca 1 centímetro. Vamos passar um risco aqui, que é a cintura da nossa calcinha. Aqui a gente vai reduzir em 0,5 centímetro e vamos fazer a abertura da calcinha aqui. Vai ficar assim. Agora o que a gente vai fazer? A gente vai fazer o seguinte, nessa linha daqui, vamos marcar 1,5 mais 1. Nessa daqui a gente vai marcar 1,5 centímetro. E nessa última aqui, que seria a base da nossa dobra, vamos marcar 7 milímetros. Aí vamos ligar os pontos de fora. E vamos ligar os pontos de dentro. Vai dar uma desviadazinha boa. E fizemos aqui a parte da frente e a parte de trás da calcinha. Certo? Só lembrando que aqui tem 1,5 mais 0,5, aqui tem 0,5 mais 0,5 e aqui tem 70, no caso 7 milímetros. Vamos recortar a parte de fora. Desdobrar. Dobrar no comprimento. E recortar a cava da parte da frente. Ok? E aqui está a nossa calcinha. Se você não quiser ter esse trabalho todo, o molde vai estar disponível aqui na descrição desse vídeo para você baixar e imprimir e fazer o seu maiô trompas cruzadas modelo Barbie básica laranja, certo? Igual a essa aqui, ó. A malha que vamos usar é essa malha vermelha aqui, que estica dos dois lados, é um pouco fraquinha, então vamos tomar muito cuidado na hora da gente desenhar o nosso molde. Vamos começar desenhando a parte de cima do maiô. Eu vou colocar bem para baixo, aqui assim. Vou prender com alfinetes para não sair do lugar. E vou desenhar. Agora eu vou virar pelo avesso e vou desenhar o outro lado do meu. Vou botar um pouco mais para baixo aqui ou um pouco mais para cima, tanto faz. O outro lado do meu maiô. Tendo espaço aqui para botar a calcinha, já tá bom. Dá para botar ali, dá para botar aqui. Pronto. Agora aqui vamos desenhar a calcinha. Agora que está tudo desenhado, vou tirar o excesso aqui.
vou usar um TNT preto, mas você pode usar vermelho, tá? Aqui o TNT, eu vou prender meu paninho aqui. E vou costurar exatamente na linha do desenho, ok? Vou costurar toda a minha figura no TNT exatamente na linha do desenho. Volto já. Pronto, aqui está costurado. Vamos agora recortar o nosso molde, as margens da costura. Aqui estão as partes do nosso maiô. Agora vamos tirar do avesso. Vamos empurrar o tecido daqui para fora, assim. As duas pontas entrou. Agora vamos com a ajuda de uma agulha puxar as pontas bem direitinho, tá? Pra não rasgar. A gente tira bastante uma das pontas. Aí uma vai vir pra cá. E a outra vai vir pra cá. E você empurra novamente com o palito. Empurrando com cuidado para não rasgar o tecido. O processo é trabalhoso, mas no final o resultado é lindo.
maiô todinho, tá vendo? Do lado de cá do mesmo jeito. Dá um trabalho, mas você consegue. Depois fazer a mesma coisa com isso. Para a calcinha, você vai fazer a mesma coisa. Vamos empurrar esse ladinho aqui com palito. Para que saia um dos lados da calcinha. Você empurra com o palito, ajeita um lado, ajeita o outro e ajeita a ponta de cá. Aqui está a calcinha, ok? Pronto. Agora o que a gente vai fazer? Vamos fazer agora uma costura de imagem aqui. Eu vou colocar na cor vermelha para ficar bonito. A costura de imagem vai ser no ponto número 3 da máquina de costura, somente para rebater e ficar um maiôzinho bem costuradinho, ok? Pronto. Nós costuramos a calcinha, exceto a parte de trás, que a gente vai passar a última costura emendando aqui, e costuramos. Agora vamos pegar uma linda boneca, vamos pegar a Barbie Samantha, o Sam, vamos pegar essa boneca aqui e vamos vestir ela. E vamos prender aqui. Bem apertado. O que vai sobrar são as partes da cintura. Certo? Vamos ajeitar o corpo dela assim para não ficar aleijado. Então vai sobrar isso aqui.
Pronto, costuramos. Agora vamos cortar esse excesso daqui. E vamos provar a calcinha pelo avesso pra gente ver como é que ela vai ficar. Vamos costurar. Costuramos um lado e o outro. Vamos provar pelo avesso para a gente ver como ficou. Aqui, como vai ficar, tá ótimo. Vamos cortar os excessos, certo? E vamos vestir na boneca. E o nosso maiô está pronto. Thank you.
chegamos ao fim de mais um vídeo. Esperamos que tenham curtido brincando e aprendendo com Liz. Aguardamos as suas mensagens, dúvidas, sugestões e elogios. Um beijão para todos e até a próxima!